Doutor Paulo Branco, eu sou especialista em proctologia e vou mostrar para vocês de modo simples a diferença entre uma fístula, uma fissura e uma hemorroida aqui nessa peça que está diante de vocês. Só com mudança de posição vocês entenderem. Vamos começar sobre a fístula. O que é uma fístula, né? Fístula é uma comunicação. Observa aqui, ó. Fístula é uma comunicação, um tubinho, eu chamo de corda de cavaquinho, que eu toco cavaquinho, corda de cavaquinho. O médico toca, eu venho aqui com o dedo no exame clínico, eu toco um tubinho aqui embaixo da pele. Em geral tem um buraquinho com orifício de saída, pode não ter, mas usualmente tem esse buraquinho de drenagem, orifício externo de drenagem. Então eu pego entre esse buraquinho e o ânus, eu toco um tubinho, uma comunicação. Há um buraquinho no reto, né, que é uma glândula doente, a criptite, criptoglandular, enfim. Há uma glândula que contamina um buraquinho. As fezes de cocô entram, forma um abscesso. O abscesso drena, fica esse tubinho. Então, fístula só, é um canal, é um tubo, né, que começa em uma glândula infectada, tem um trajeto, um orifício na nádega. Vou virar um pouquinho para vocês aqui, ó, na fissura. Olha os dois juntinhos aqui, o tubinho, que é a fístula, e olha só, a ferida é a fissura, ferida, fissura. Tá vendo aqui, ó? Essa é uma ferida aberta. O médico só de olhar já vê. 75% estão no ponto médio posterior. Abriu o ânus, olha só, já vejo a ferida. Mas é uma dificuldade, não dão um diagnóstico, o paciente sofre, trata errado. Aí vai no consultório, eu só olho, faço nada. Eu só olho, vejo a ferida, pronto. Fístula perianal, acabou. Eu nem faço o toque. Né? O paciente joga por hipertonia. A não ser que eu desconfie, não seja dolorida e tal, é outra história. Mas, usualmente, já vê aqui logo. Aí eu vou rodar um pouquinho a fissura para vocês. Ó. Olha lá embaixo. Olha ali embaixo, tá vendo? Olha ali embaixo. Aqui é um vaso dilatado. Esse vasinho é normal e esse vasinho é dilatado. Esse vaso, vaso hemorroidário. Esse vasinho aqui, ó, um vaso hemorroidário. Tá? Então, vamos rodar a peça? Fala pra mim, você dá o diagnóstico? Então, vou lá. Olha a pontinha da caneta. Olha só, o que é isso aqui? É uma fístula, certo, correto. Vamos rodar? Fala pra mim o que é? Vou rodar agora. Isso aqui é uma... Hein? Sei lá atrás. É uma fissura. Certinho. Vou rodar, olha só. E você aqui na frente, me dá a resposta. O que é isso? Isso é uma hemorroida. Certinho, bacana. Entenderam certinho, tá vendo? Ó, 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 pronto. Agora você sabe a diferença entre a fístula, o trajeto, a fissura, a ferida e a hemorroida do vaso dilatado. Entra no meu canal de vídeos, proctologista Dr. Paulo Branco. Seguindo a tradição para receber novos vídeos, é uma produção 50 semanas, postagem diária. O sim é importante, vai te avisar, né? Dá um like se gostou, é bacana para o engajamento do canal. Né? E site Atlas, está aqui no meu canal de vídeos, proctologista Dr. Paulo Branco. Eu quero ver foto, www.drpaulobranco.com.br. Você vai lá, muitas fotos, as fotos que estão no vídeo, vão estar lá no artigo escrito, tá bom? Um abraço. Entendeu? Não tem dúvida, hein?